Boa noite, Araraquara, também a todos presentes no plenário. Vou iniciar aqui colocando para vocês, eu me comprometi numa sessão cidadã, da qual foi questionada a paralisação da usina de asfalto, o AFRIO, no centralizado. Na ocasião, eu disse, né, para a pessoa que fazia uso da tribuna, de que eu já estava dialogando a respeito do assunto. Na sexta-feira, eu estive com a secretária Ana Padilha, secretária de Obras, que há quase 2 meses está à frente da pasta. Então, evidentemente que ela está tomando conhecimento de toda a estrutura e situação. Ficou o compromisso dela na reunião de reativar esse espaço. Nós temos o entendimento que o asfalto AFRIO, ele não atende toda a necessidade, né, principalmente da qual a gente tem vivenciado, porque hoje é constante a reclamação em relação aos buracos, às vias que precisam de recape, que o tapa-buraco já nem resolve mais. Mas pensamos que se a usina a asfalto frio estiver funcionando, isso de alguma forma ajuda a minimizar. Ela aproveitou a ocasião também para explicar a respeito do processo de licitação, esse que já aconteceu, está à via de contratação de uma segunda empresa para fazer a realização desses serviços de tapa-buraco. Paralelamente a isso, também tem equipes atuando no recape. Então, só a título de dar uma satisfação, né, em relação à questão que eu fiquei de dialogar e ter aí uma resposta, estou aqui compartilhando com vocês. Também aproveitar essa oportunidade para agradecer em nome do Grupo Sementes Solidárias, do qual eu e a vereadora Tainara Faria somos voluntários, em função da nossa arrecadação da Páscoa. Foram arrecadados chocolate suficiente para 276 kits. Foram entregues na Fundação Toque, também a algumas famílias. E ainda teremos uma outra ação no final de semana no Orfanato Renascer. Então, no, em nome do grupo e do Felipe Caires, que também é uma das lideranças junto conosco, agradecemos todos aqueles que colaboraram de alguma forma para que a gente tivesse mais uma campanha de êxito. Essa é a quinta edição da Páscoa, mas nas datas festivas são diversas as campanhas que acontecem. Também estive representando o Legislativo no dia 2 de abril, da inauguração do Núcleo para Autistas, que é a unidade 2 da APAE, e eu pediria aí para que a comunicação soltasse o vídeo, para que a população pudesse conhecer um pouquinho mais desse espaço, que é uma conquista não só para a PAI, mas para nossa Araraquara.
Esse espaço ele fica próximo da unidade 1, né, a PAI, vai ao encontro aí de todo o nosso esforço em busca das políticas públicas voltadas para a pessoa com autismo e minimizar também aí o desafio dos familiares de tratar e cuidar de uma criança ou mesmo do adulto com autismo. Na ocasião, tivemos representatividades aí de todas as esferas de governo, representantes dos segmentos da nossa Araraquara, e foi fruto aí da dedicação de muita gente, de emendas parlamentares, de empresários que colaboraram. Então, fica registrado aí mais essa conquista e a prova de que a união faz a força. Hoje também, vendo a ordem do dia, eu observei que no grande expediente nós vamos ter um requerimento especificamente pedindo informações de um imóvel localizado na Avenida Major Dário Alves de Carvalho, 152, no bairro da Vila Xavier, que é referente a um imóvel onde ocorreu um incêndio. E desde então, esse imóvel está desocupado e no local tem muitas coisas que acabam ocasionando aí, a proliferação da dengue. No dia 21 de março, nós fizemos uma indicação e no dia 18, agora recentemente, a vigilância, na verdade, a gerência de controle de vetores respondeu que está agendada uma visita para a próxima semana. E hoje nós temos um requerimento que deverá ser votado e aprovado pela casa do vereador Porçani, porém eu já aproveito aqui antemão, já que no grande expediente não terei a oportunidade de falar sobre o assunto, de que o nosso gabinete já está tomando providências aí desde o dia 21 de março e temos inclusive o retorno da gerência responsável. Pode prosseguir. Já finalizando a minha fala aqui, só quero concluir que ainda em relação às ações da Páscoa, estive também participando da confraternização das pessoas assistidas pela LAC, em especial as crianças, se faz presente aqui, inclusive a Marlene, que faz parte da diretoria, e nós estivemos também participando aí de mais essa ação. Obrigado aí pela oportunidade.